Guardiões no abismo. Leve isso aqui. Não tenha pressa. Eu já estou morto mesmo. Foi eliminado. Thank you.
Se você não estiver vencendo, vende uma espada maior. Normalmente... Deveria estar matando alguém? Thank you.
neutralizado. Haste. Vitória ou morte? Ou no meu caso, os dois. Com sangue. Lutar é muito mais interessante do que fazer compras, sabia? Sua equipe destruiu um inibidor. Nós servimos os observadores de boa vontade. Um aliado foi eliminado. Ela nos dizia o que desejava. Thank you.
equipe destruiu uma. Um aliado foi eliminado.